O que que é isso? Mas temos uma nova mulher, senhoras e senhores? Pois é, da vez que eu vim aqui, agora é duas. Mas é verdade, mudou bastante. A Rita fez uma. Como é que chamava o quadro no Gugu? Transformação de 100 mil. Transformação. R$ 100 mil em Foi um pouco mais. Foi até um pouquinho mais, né? De transformação, você fez o quê? Fiz mini lift. O que que é mini lift? Aqui. Ah, puxa Só aqui. aqui. O mini lift, botei lentes nos dentes de baixo, com dois implantes aqui. Perdi peso. Não fez lipo. Não. Você perdeu peso Na naturalmente. boca. Sei, na boca mesmo. Na boca, malhação. Tirou gordurinha aqui, que falaram. Não, aqui não foi gordurinha. Era Eu o quê? tinha dois. É uma espécie de. Pode ser de colesterol alto ou hereditário. E o seu E era o meu era hereditário. hereditário. É, são tipo duas bolinhas que vai crescendo aqui no olho assim. Aí Sei. teve que tirar. E você fez toda a reconstrução, ficou satisfeita, imagino eu, né? Muito feliz. Você acha que você estava precisando disso, assim, para a tua Tava, autoestima? tava. Tava precisando. Eu senti que Porque você. eu peguei uma foto, foi. Eu só acordei assim. Pela transformação mesmo em si, eu acordei quando eu peguei uma foto de que eu vim aqui, botei o mesmo vestido e nós tiramos a mesma foto. Aí eu falei, meu Deus, não é a mesma pessoa. Olha, a gente tem um trechinho da transformação lá no Gugu, vamos ver. A nova Rita Cadillac mostra! Olha pra essa câmera aqui, ó. Você já tá mais bonita, Terra. É, porque eu emagreci mais, né? Isso, você ficou satisfeita, claro, mas mudou assim. Você tá mais feliz com a vida? Eu tô mais feliz porque eu acho que aí o ego, a autoestima levanta, aí você acorda pra vida. Porque eu senti da vez que você veio Sim. aqui, até antes da confusão e tudo, eu senti que você tava meio tristinha, você tava É, meio eu para andava meio assim, baixo. porque eu queria emagrecer e não conseguia emagrecer. Ah. Aí eu falei assim, gente, eu preciso só 4 quilos, perder só 4, eu tô Mas toda mulher bem. fala que só precisa perder É, 4 só 4, quilinhos. tô feliz da vida e não perdi os 4. Fazia dieta, fechava a boca, fiz tudo que você possa imaginar e não perdia. Aí eu tava muito assim, falei, pô, não posso ficar gorda, né? É, e aí. Pois é. Aí os 4 virou 11, que Eita! agora já virou 15. Perdeu 15 É, quilos? no total perdi 15 quilos. Olha só, é por isso que tá rindo de orelha a orelha, feliz da vida, tranquilo, namorando. Tirou o papinho daqui também, que eu lembrei. Ah, tirou papo. Você tava namorando antes já? Já estava namorando antes, ele aceitava a gordinha mesmo. É, pegou na gordinha, agora ganha Agora no. ele ganhou a novinha, Agora. branquinha, magrinha. Mergulha nessa piscina olímpica, meu Pode, camarada. à vontade. É.